Estamos a la última presentación de la mañana larga, digamos, que va a estar a cargo de Robson, de Fabricio Pinto Moreira, que nos va a presentar el trabajo titulado Gradient-Based Algorithm for the Distinction of Fault and Inrush Currents in Low Power Transformers. Robson viene del sur de Brasil, la Universidad Católica de Pelotas, Río Grande do Sul, la UYO. Y bueno, estamos Você pode fazer a apresentação em português, se você quiser. Ou inglês, ou portunhol. Está bem legal. Boa tarde a todos, ou buenas tardes. Eu vou tentar um portunhol, tá? Eu fiz aqui até uma colinha, um roteirinho. Tá legal. A gente tem uma invasão do gente de Palmeiras e Flamengo. Nesse Sim, momento, mas o técnico do meu time é o uruguaio Diego Aguirre, tá? Já vamos começar por aí. Tá legal. Tá? Então tá. Eu vou compartilhar a tela aqui com vocês. Perfeito. Eu vou tentar então ler em espanhol, né, para facilitar para vocês. E como era preconizado, a apresentação tem que ser ou em espanhol ou em inglês, mas eu optei pelo espanhol. Mas qualquer dúvida em alguma palavra, a gente tenta se acertar. Esse artículo se abordará a distinção correta entre as correntes de irrupção e as correntes de defeito em los transformadores, utilizando o método del gradiente. O objetivo: presentear o modelo simplificado de la disposição de proteção diferencial e analisar, mediante o método del gradiente, a distinção correta entre as correntes de entrada e de defeito em um transformador, para esse meu exemplo, de 30 kVA. Bom, proteção diferencial. A proteção diferencial evaluará a corrente em lado del primário e a corrente em lado de secundário do transformador de potência, e assim, uma diferença significativa em suas amplitudes atuará apagando o equipamento protegido. A figura 1 mostra esta disposição. Em outras palavras, analisa-se a corrente que entra e a corrente que sai do equipamento, e se tiver uma diferença, eu tenho um problema nesse equipamento, semelhante a um disjuntor residual, tá? O método de gradiente para distinguir as correções de facto e de inrush. A presença de corrente de irrupção, figura 2A, com o primeiro pico a 0,021 segundos, a onda de corrente é paralela ao eje de abscissa em vários instantes do tempo, como se vê. Essa característica particular não ocorre, por exemplo, em uma faixa interna do transformador, como se mostra na figura 2B, definindo um padrão de distinção entre as correntes de faixa e de irrupção. As correntes de rush quadro A, percebe-se que em alguns momentos ela está paralelada a zero, tem picos, paralela a zero, picos novamente, diferente de uma corrente de trabalho normal no transformador. Bueno, o método do gradiente utiliza-se a equação apresentada, comprovará ponto a ponto a variação angular do sinal, assim como a variação da amplitude da corrente. Se calcula por a diferença dos valores de corrente imediatamente adjacentes e dividindo por el intervalo de tempo que sempre é constante. Em condições de contorno, as chamadas condições de contorno são as condições para que se cuente como ponto de inrush, ou seja, defeito em los transformadores, e decir el ponto donde la variación angular es nula y la corriente es relativamente baja. É esses pontos que eu pretendo procurar, pontos em que não tem variação angular, porque o sinal que eu estou analisando, o sinal que eu estou analisando, ele tem picos, mas tem momentos que ele paralela com eixo, e a corrente vai ser próxima de zero, muito próxima de zero. Então, aquilo vai ser um ponto em que eu vou destacar sendo um problema do transformador interno, e não sendo um problema que deve desligar o transformador, aliás, ele não vai desligar, ele vai me servir
como essa avaliação. Quando eu senti que tem esse ponto, é porque o meu equipamento não deve desligar. É um efeito físico natural do equipamento. A figura 3 mostra os dados de entrada em software ATP Draw de los valores calculados para el transformador utilizando en esta prueba. ¿Sí? En la imagen de la figura 3 podemos ver los campos donde se introducirán los datos calculados, tales como tensión, resistencia, impedancia, corriente de arranque, entre otros. Casos evaluados, empezando con el secundario a fácil. Para a primeira prova, se considerou energizar o lado primário do transformador de potência com seu secundário passivo, como se ilustra na figura 9, aqui no 4, que mostra a representação de uma fonte infinita alimentando o transformador de potência delta-delta para sinal evaluada por um algoritmo, será a corrente em lado secundário do transformador de corrente conectado ao lado primário do transformador de potência. Bom, esse é o caso mais comum que a gente tem, a energização de um transformador no lado primário, um secundário aberto. Nesse momento, a corrente que entra não é igual à que sai, porque o secundário está aberto, e o método gradiente vai tentar identificar essa corrente de inrush e não vai permitir que o transformador desligue, porque não é um defeito, sim uma causa natural. Podemos ver em tabla A da figura 5 que a sinal das correntes em rush apresenta uma característica muito peculiar. Em certos pontos, o valor actual cai cerca de zero, estando ele em eje do tempo por um momento. Zero. Estos pontos de detecção se cuentan como um característico das correntes de erupção, quando a corrente de fase involucrada se cruza com o ângulo do vetor de gradiente dentro dos valores da condição limitada. Observa-se que o sinal do quadro A é o sinal das correntes de partida, correntes de inrush, e aqui eu dividi por fases, fase A, fase B e fase C. Notem que em vários momentos aqui é o quadro onde está dando a variação angular por fase. Na fase A, em vários momentos, o sinal vermelho aqui mostra que está em zero a variação angular. E esse tracejado preto mostra o valor da corrente. Quando a variação angular e a corrente se encontram num valor zero, ali eu contabilizo como um ponto de corrente de inrush. Ou seja, eu aviso meu equipamento que ele não deve desligar, porque apesar de ter uma diferença da corrente que entra e que sai, é um efeito natural, repito, e ali não se deve desligar o transformador. Notem que esses pontos se repetem para vários para os outros sinais também, para fase B e C, variação angular zero, corrente zero, em toda energização. Empezando com o secundário a vazio e depois assumindo carga. Para esta segunda prova, se considerou o devanado secundário assumindo cargas balanceadas, puramente resistiva em las fases A, B e C, depois de 200 milissegundos. Segundo o modelo da figura 6, que representa o cierre do seccionador, o tempo estabelecido. El propósito de modelar esta disposición es observar si el algoritmo detectará puntos en rush al inicio de la energización, entre 0 segundos y 0,2 segundos, donde hay una fuerte presencia de este transitorio. Por el momento que se asume esa carga, se espera que el algoritmo identifique más puntos de transitorio de la salida, debido al ingreso de carga. Bueno. La tabla A de la figura 7 muestra los transitorios distintos. En los primeros 200 milisegundos hay un transitorio característico de un rush, pues el transformador no está con una carga atrelada al secundario. Similar a que se muestra en la tabla de la figura 7. Después de 200 milisegundos, con la entrada de la carga en secundario, hay una variación en el formato de la señal, que se diferencia de señal de salida. Vejamos. Aqui eu tomo a liberdade de tentar falar e explicar um pouquinho em português, porque eu me sinto mais confortável. Vejam, até 200 milissegundos era sinal de inrush. Vários pontos em que a corrente encontra a variação angular em zero. Ponto de inrush, ponto de inrush, ponto de inrush,
ponto de enrush, ponto de enrush, enrush. Aqui destacado, aqui destacado e aqui destacado. Quando, depois de 200 milissegundos, nós temos, já não se encontram mais esses pontos. A corrente está em zero, mas a variação angular não está em zero. E com isso eu consigo identificar que a partir dali eu libero a minha proteção diferencial do transformador para que ela opere, porque já passou do período de energização do transformador. Isso é algo muito sério. Muitas vezes que a gente vai energizar um transformador, e eu trabalho no sistema elétrico de potência do meu país, a gente energiza um transformador e ele acaba desligando por uma operação indevida das correntes de enrush. Hoje se baseiam-se muito num modelo muito arcaico, que é o método das harmônicas. Então, o método gradiente, ele é um método, me parece, nas comparações que foram feitas, bastante eficaz para resolver esse problema. Tem outros estudos também nesse segmento. Caso 3, caso final, salida com uma faixa externa. Em essa terceira prova, se propôs energizar o transformador de potência com ingresso de cargas equilibrada em as três fases depois de 100 milissegundos. Em 150 milissegundos, depois de energizar, se sugeriu uma falta fase tierra em la fase B, do lado do secundário do transformador de potência, com o fim de comparar a efetividade do algoritmo para este cenário. A disposição de prova se mostra na figura 8. Ou seja, energizo o transformador, em 100 milissegundos eu adiciono a esse transformador no secundário uma carga, e em 150 milissegundos eu gero uma falta na fase B, franca terra, para ver se o meu algoritmo não vai identificar a falta como sendo uma corrente de enrush, e sim como uma corrente de falha que ele deveria atuar. Ele só não deve atuar para correntes de enrush. Casos evaluados, salida com faixa externa. La tabla A de la figura 7 mostra dos transitórios distintos. En los primeros 100 milissegundos, hay un transitorio característico de enrush, similar al que se muestra en la tabla A. Después de 100 milissegundos, a entrada de carga del secundario hay una variación en formato de la señal, que se diferencia de la señal de la saída. A 150 milissegundos, se sugeriría una falla en la fase B, com uma duração de 50 milissegundos, como se mostra no quadro B. Vejam, eu parto até 100 milissegundos com energização com secundário a vazio. De 100 a 150 milissegundos, eu assumo carga em todas as fases, já não tem mais pontos de detecção de corrente de enrush. E quando eu sugiro a falta ou a faixa em la fase B, o sinal, sim, aí se comporta muito bom, muito perfeitamente, para o meu algoritmo detectar que não é enrush. A corrente, alguns pontos, nem zero, não chega em nenhum ponto, chega a zero. E o sinal de variação angular também, embora em alguns pontos aqui possa chegar a zero, a corrente não está em zero. Então, ele identificaria muito bem uma falta externa, uma falta interna também, em relação à comparação de correntes de enrush. Em conclusão, para os três casos estudados, o método de gradiente foi 100% efetivo, distinguindo corretamente as correntes de irrupção em relação aos cenários de correntes que surgiram devido às cargas conectadas e também quando há um evento de faixa externa. Obrigado pelo tempo. E agora eu libero um tempo para a gente para perguntas. Tá? Muchas gracias, Rosso. Muchas gracias por la presentación. Muchas gracias por hacer el esfuerzo de hablar en español y armar las diapositivas en español. Muchas gracias. Hay un comentario en el chat de Marcel Basso. Felicita a Rosso. Gracias, Marcel. Es una de campo, una investigación muy relevante. Muy interesante lo que contaste. Creo que nunca había estado tan adentro de las corrientes del transformador como durante la charla. Muy bien. ¿Alguna pregunta? ¿La audiencia? A ver acá. No. No. ¿Qué
¿Con qué constante de tiempo trabaja, digamos, la detección esta? ¿Qué velocidad de fenómenos puede detectar Dobson? Se eu entendi bem a tua pergunta, te referes em quanto tempo ela consegue detectar a falha? Claro, para ver um pouco que falhas poderia não detectar, digamos, não? O sea, sim, ele detecta a falha em quatro ciclos. Quatro ciclos. Ok. Quatro ciclos aí. Muito rápido. Está legal. Muito bem. Alguma pergunta? Não? Ok, muchas gracias a todos, a todos los presentadores. Felicitaciones por los trabajos, la verdad que han sido muy interesantes. Ahora viene una pausa para almorzar y después continuamos con el tramo final de la conferencia. Muchas gracias, muy obrigado. Gracias, obrigado. Gracias, adiós. Gracias. Gracias, hasta luego.